Alumiou. A quadrilha Fogueira da Paixão 2019 traz para o universo junino a história de um objeto que fez parte da vida daqueles que por muito tempo viveram desprovidos de eletricidade. Conhecido como lâmpada a óleo, lâmpada de azeite e candeia, feita a partir de um recipiente, bacia, caldeira e balde, contendo óleo e combustível, querosene, onde um pavio umedecido, com sua parte exposta, faz aparecer a sua chama. Com o intuito de valorizar, difundir e recordar, a Fogueira da Paixão traz para o São João 2019 a lamparina, onde a contextualização do seu trabalho se dará pelo subtema "Enquanto houver luz na lamparina, haverá São João na minha quadrilha". O projeto será desenvolvido por meio da fantástica visão de um cego, onde através de seu sonho cria um mundo imaginário no qual seres inanimados habitarão o universo mágico do período junino. Ao adentrar da noite desalumiada, há a necessidade da chama para clarear, gerando princípio vital a esse universo lúdico. Por fim, a chama que se apaga não apagará a divina luz que alumia os passos daqueles que buscam na fé a claridade para seus caminhos. Claridade essa, vinda de Nossa Senhora da Luz, das candeias, da lamparina. Uma encantadora história baseada no conto de Padre Cícero e o fabricante de lamparinas de Juazeiro do Norte, que fará você enxergar aquilo que sua visão oculta. Eu sou Zé das Lamparinas. Aprendi a fazer este objeto ainda quando eu era moleque, e hoje sou sustentado por suas vendas, principalmente no dia 2 de fevereiro, que acontece uma procissão aqui em Juazeiro do Norte. Agora deixa eu te contar. Noite passada tive um sonho mágico. Sonhei que estava deitado no meu quarto quando escutei um barulho vindo lá da minha piscina. Sim, aquela oficina de costura as lamparinas e guardas que não foram vendidas na procissão de Nossa Senhora das Candeias. Candeias, lâmpada a óleo, a gás, lamparina. Vamos chamar de Nossa Senhora das Lamparinas, que dá no mesmo. Me levantei e fui atrás do barulho. A cada passo a escuridão da noite ganhava maior proporção. Mas eu não estava com medo, pois a sensação era mágica. Precisei de luz para acabar com a escuridão da noite. É aí que acendo uma lamparina e ela me faz enxergar. Foi uma coisa tão mágica. Meu sonho. Eu enxergava e a fantasia tomou conta da minha visão. Principalmente quando abri a porta. Valeu, minha Nossa Senhora das Lamparinas! Tem vários de mim aqui dentro. E eles estão só. Eu só consegui enxergar tudo isso depois que acendi minha lamparina. Agora chegou a vez de vocês verem com os olhos da fantasia. Esta lamparina fará com que vocês também vejam. Venham sonhar comigo através desse encanto, porque enquanto houver luz na minha lamparina, haverá São João na minha quadrilha.
enquanto teve a luz que ela claro, Você aceita Maria trançado como sua esposa para viver entrelaçados, unidos na lamparina, se consumindo pelo fogo, na alegria e na tristeza, até que a chama da lamparina se apague? Sim, aceito. E Maria trançado, você aceita Chico Pavio como seu esposo para viver entrelaçados, unidos na lamparina, se consumindo pelo fogo, na alegria e na tristeza, até que a chama da lamparina se apague? Sim, aceito. Se o candeeiro se apagar, coloquem mais gás, consertem o pavio, para mais uma vez acenderem a chama do São João. Feito um para o outro, eu declaro unidos para sempre. Amém. E viva os noivos! Foi tão lindo quando eu te vi, logo percebi que o amor estava ali. O destino soube o que fazer, te amou pra mim. Hoje eu só quero ser, esse amor não vai ter fim. E agora com vocês, o pavio da nossa lamparina, Alice Farias, Isabel e Jesus! Viva os noivos! você
dançando o último São João. Porque eu vou cantar.